Olá, galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais uma aula de matemática, onde a professora vai contar uma linda história. Vamos ouvir? Agora, minha gente, uma história eu vou contar. Uma história bem bonita, todo mundo vai gostar. Vamos ouvir a história, e a nossa história hoje tem um título. O título da nossa história é A Fila dos Números. É uma história bastante legal. É uma história que conta que os números tinham número obediente e número desobediente, igual é a nossa sala. Existe criança obediente e criança desobediente. Então vamos lá para a gente ver quem eram os números obediente e quem era o desobediente. Assista comigo. Fila dos números. Era uma vez uma escola onde os alunos eram os números. Na escola dos números, a professora era o zero. Todos os dias, a professora fazia uma fila para levar os alunos ao refeitório. Ela gostava de ordem e posicionava os alunos números do menor para o maior. O primeiro da fila era o número 1, que era muito obediente. Andava em fila, olhando sempre para a frente e não olhava nem para a direita e nem para a esquerda. Logo em seguida, vinha um exemplo de menino. Vinha o número 2. O número 2 era bem obediente. Ele não também olhava sempre para a frente, nunca para a direita e nunca para a esquerda. Ah, logo em seguida, vinha o número 3, que era o terceiro. Ele também era bem obediente. Ele não olhava nem para a esquerda e nem para a direita. Era um menino exemplar. E logo em seguida vinha o número 4, que também olhava sempre para frente, nunca para trás, nem para a direita, nem para a esquerda, nem para cima e nem para baixo. Mas, para a surpresa da professora, o quinto número, o número 5, vinha virado para trás, com sua atenção toda voltada para o sexto número. Ele era bem desobediente, o número 5. Ele gostava muito de ficar prestando atenção no outro e nunca prestava atenção na professora zero. Logo em seguida, depois desse número muito desobediente, vinha o número 6, que andava de cabeça para baixo. O número 6 também era bem desobediente. E coitadinha da professora número 0, né? Eu bem entendo isso. Porque na minha sala também tem crianças obediente e desobediente, não é, galera? Então vamos continuar a nossa história. Vamos lá. Quem é agora que vem o número 7. Mas infelizmente o número 7, 8 e 9. 7, 8 e 9 eram bem obedientes. Não andava de ponta cabeça, não virava nem para a esquerda e nem para a direita, nem para cima nem para baixo. Então, esses números estão de parabéns. Então, na história que a professora contou, quem eram os números desobedientes? Fala pra mim. Isso, exatamente. Era o número 5. Ele sempre olhava para trás, para a esquerda e para a direita, e nunca prestava atenção. Como ele é desobediente, hein? E também tinha o número 6. Ele também era desobediente. Porque ele ficava além de ficar olhando para cima, para baixo, para esquerda, para direita, ele ficava de ponta cabeça. Isso! Então, a tia Edna quer dizer para vocês. Por isso, não devemos esquecer a fila dos números. Todos estão virados para frente, somente os 5 e os 6 estão virados para trás. Final da história.
Ê, galerinha difícil, hein? Tia Edna sabe bem o que a professora Zeros tem passado, não é? Então, essa aula, tia Edna contou para vocês que era para vocês saberem que os números que desobedecem são os números que, na hora que você grafa ele ao contrário. Então, é um número que ajuda muito vocês a grafarem o número, para nunca mais escrever. Grafar o número 5 nem o 6 do lado errado, viu, galerinha? Fica a dica. Então, criança, gostou da história? Essa historinha da matemática é para dizer para vocês que o 5 e o 6 a gente escreve do lado contrário. E toda vez que você for grafar o número 5 e o número 6 do lado errado, você vai lembrar dessa história. Um beijo e até a próxima aula.